E olha aqui de novo, rapaziada, trazendo pra vocês mais um episódio de Elden Ring Conversions com o nosso querido menino Loucura, Loucura, Loucura. E hoje, mano, estamos aqui pra mudar um pouco nossa filosofia de vida. Nossa filosofia de vida era muito loucura, loucura, loucura. E agora, a nossa filosofia de vida será glória a Deus. Pelo menos por enquanto, entendeu? Qual que é a ideia? A gente sabe que não dá pra enfrentar o Mog com essa build aqui, porque o Mog tem 80% de redução de dano de fogo e dá muito dano. E eu não consigo tretar com aquela praga, porque dá muito dano e é impossível de vencer, entendeu? Nada impede a gente de trocar build ou pra uma build de inteligência ou pra uma build de fé. Pelo menos só trocar a arma, entendeu? Pra gente conseguir dar dano no Mog e tudo mais. Então, qual que é a ideia? A gente pegou aqui no começo da série um start de uma outra classe, que era Fundamentalista, da Ordem Dourada, certo? E a Runa Radiante e a Runa de Shining Rune tá uma em Lendel, que eu acho que a gente já pegou, a Shining Rune of Order, beleza? E a Radiante, o Rune of Order, tá na Caverna de Forlorn. E a Caverna de Forlorn, rapaziada, ponto do Campo de Neve Consagrado, então a gente vai pegar as magias de nível mais alto pra ver como, se elas são boas mesmo. Tá mais ou menos, se eu não me engano, é aqui, beleza? Que é perto do Wyrm de um dos Wyrm de Magma. Não que a gente vá mudar como a gente joga o jogo, beleza? Mas a gente vai mudar só pra essa batalha, pra gente ter Holy Damage. Até porque a gente tem fé o suficiente pra fazer uma build um pouquinho baseada em fé. Inclusive, a gente tem até uma marreta aqui já, ó. Que é uma marreta Martelo da Virtude. Tem escalonamento bem em fé e causa Holy Damage. Aposto que o Mog, ele não tem resistência nenhuma sagrado, né, velho? Então dá pra gente tretar com ele sem se preocupar com a redução de dano absurda que ele tem em fogo. Ela precisava, no jogo padrão, de chave de espada pedra, mas aqui eu acho que não vai ser necessário. É uma caverna extremamente tranquilinha. Não é difícil passar essa caverna aqui, eu lembro que ela era bem fácil. O boss era um bastardo leonino que tinha aqui dentro, e ele usava a espada da ordem, né? A espada sagrada. Pra chegar no final da dungeon, a gente tinha que fazer uns parkourzinho aqui, deixa eu... Tem uns ratos, tem uns bichos estranhos aqui dentro. E o maior problema desse lugar é justamente o labirintinho, cara. Uma mini Grey Roll falecida aqui, ó. Vamos ver como é que eu vou passar daqui. Tem um lugar bem específico, eu acho que é nessa sala grandona aqui. Sai daqui, mano, você não causa nem dano. Aqui, beleza, ó. Eu lembro que a gente pulava em cima de umas pedrinhas pra chegar nos lugares mais altos. Só que não era aqui, era ali, ó. Parkour bem parkouresco, tá ligado? Se a gente vinha por aqui, pulava pra cá, vinha pra cá, pulava aqui, subia por esse canto, caía aqui, que era um caminho secreto. Não secreto, mas escondido. E aqui tinha as jellyfish. A gente tacava o último buff, caía aqui e já era o boss. Que era um bastardo leonino. Olha aqui. Crusader. Batatão, né, velho? Easy demais. Dá pra nós a Golden Order Great Sword e aqui a Radiante Rune of Order. Golden Spear, Elden Blade, Elden Stars, Erd Tree Hill, Elden Benediction. Deve ser esse aqui o buffzão, né, velho? Lendel tinha uma outra runa, pelo que eu saiba. E tem também os dois bosses aqui na frente que dropam uma armadura, segundo nossa notinha. Então vamos lá. Essa Golden Order Great Sword, pra quem não lembra, é uma das armas lendárias do jogo. Força nem o negócio pra usar, né? Que a gente dava um buffzinho e dava um corte pra frente, era massa. Vamos derrotar os dois sentinela da árvore que tem aqui na frente? Por que não, né? Porra, não dá dano, mano. Beleza, o primeiro True Sentinel foi. Agora o segundo. Solado, sem muita dificuldade. E aqui a gente pega o 7, não? Erd Trigger Shield e o True Sentinel 7. Esse True Sentinel aqui é um set pesadão de... Aumenta muito os status do jogo. Eu gostei. Nosso próximo objetivo é ver se o buff que a gente tem aqui vai ser o suficiente. Memorizar spells. A gente precisa de spell sagrada, beleza? Que é pra aumentar dano sagrado no geral. Então a gente vai ter que abandonar um pouquinho os buffzão aqui de Trifinger. No caso, a gente tem aqui a Benediction, que precisa de 60 de fé. Ah, isso daqui amplifica todas as outras bênçãos. Tá, é um pouquinho mais complicado, porque existem várias bênçãos aqui, né? Certo, acho que a gente não tem o Golden Vow aqui, né? Mas isso aqui já deve servir. Vamos vestir aqui o set de sentinela. Provavelmente a gente vai ficar pesado quando a gente colocar a arma, beleza? Que é a marreta. A gente vai usar a marreta. É quase a marreta do Radagon, tá ligado? O que a gente vai fazer? Vamos colocar aqui uma benção de Holy. Essa daqui, ó. Também a gente chega em 74% de defesa. A gente vai usar uma parte das nossas, beleza? Com a parte de Holy. E, é claro, a gente vai trocar isso aqui por Holy Damage. Na real, o de 7.5. E a gente não pegou ainda o de Holy fodão, né, velho? Ou a gente tem um aqui, ó. Os dos escorpião, né, cara? Mas o do escorpião, eu vou pegar o Fire Scorpion Charm. Isso aqui, acho que, se eu não me engano, dropou da...
Loreta. Esse daqui a gente vai pegar o de Holy. Com isso aqui, provavelmente não vai ser tão impossível assim bater no Mog, tá, rapaziada? Ah, vamos colocar aqui a lagriminha, as duas lagriminhas de defesa, claramente. Eu não vou colocar lágrimas de dano, não. Que é porque o Mog, né, mano? E agora tudo que falta é a gente upar essa marretinha aqui, pelo menos até o mais 9, né, mano? Pra gente conseguir ter um daninho legal. Se o Mog não resistir ao dano, a gente vai causar bem mais dano nele do que com uma build de fogo. Então vamos lá falar com o Id. No mais 8, porque a gente não tem colossal, né? Pois é. Martelinho no mais 8, 646 de dano sagrado. Não é muito, mas também não é pouco. Vamos ver se o Mog peita isso aqui, velho. Ah, o martelinho tem... tem um weapon art diferente, ó. Se você usar uma vez, você pode... e com uma estocada, interessante. Ah, eu não posso usar o abraço dos três dedos por causa da peça de armadura, né, velho? Então, nesse caso, a gente vai usar a armadura normal mesmo. Só vai trocar a arma. Vamos usar só a arma sagrada. A gente tem 609 de dano na arma sagrada. Eu espero que o Holy Damage seja melhor, beleza? Usar o Elixir só depois na parte da metade da batalha. Claro que a Blessing of Protection é melhor, porque a gente vai estar usando... ela dá um pouquinho de Holy Damage, né, mano? Nós só vai ter que usar a arma mesmo. Beleza, Mogzada. Não é muito dano ainda assim. Eu acho que não tem muito a ver com as resistências do Mog, não, hein? Porque ele ainda é o Mog mesmo. Vamos com o HP, tá gigante, moleque. Chegou na metade, vamos tomar o Elixir. Ô, seu arrombado. Toma stun, rapá. Porra, bicho chato. Seu garfo é meu. Ah, agora você morre. Ah, vou te matar agora. Vem cá. Toma, moleque. Glória a Deus. A gente sai um pouco da chama pra dar glória a Deus. Mog's Great Rune. Shining Relic Eminent, obrigado. Relembrança do Lorde do Shangri. E a Radiante Rune of Blood Flame. Tem que passar pelo mob pra conseguir Blood Flame. Pô. Pois é. 790 mil. Nihil! Nós ganhamos Nihil! Viu só? Como às vezes dá glória a Deus, pode funcionar legal. Botar o nosso charmezinho do escorpião dourado, por que não? Também o de 10% aqui, né, velho? Continuar com a build no padrão, padrão, né, velho? E aí sim, rapaziada. Agora a gente já tem tudo que a gente precisa. Com o Mog derrotado. Só falta o Forte Sax e o Plácido Sax. O problema é, como é que nós vamos chegar em um deles? O Forte Sax é o Dragão Lich. Ele tá na base da Erdtree. Então não deve ser tão difícil. Difícil de chegar nele. Até chegar nos 40 que a gente vai só escalonando a partir de agora. Forte Sax, ele era um boss que ficava embaixo aqui na Deepwood Depths, beleza? Pra chegar aqui, a gente podia só simplesmente de TP. É mais fácil aqui no Convergence, beleza? Posso tirar esse negócio de status, colocar lágrimas de fogo pra dar dano de novo. Tem o Shining aqui mais uma vez, que a gente pode pegar o de Sagrado. E a grande runa do Mog faz o quê? Aumenta o HP em 10% e dá HP Regen. Isso aqui comba. Isso aqui comba com o nosso bagulho aqui, ó. Pegar bastante HP Regen, mano. Acho que seria interessante tirar esse negócio de defesa aqui e colocar o fragmento também do Warrior Jar, por que não, né, velho? Lembrando, Deep Root Depths, rapaziada, só era possível enfrentar o Forte Sax se a gente tivesse a quest da FIA feita. Não feita, mas a gente pode, tipo, a gente precisaria da FIA, entendeu? De qualquer maneira. Então vamos matar essa árvore aqui primeiro. Ou esse cosplay de árvore, no caso. Nossa, olha o dano disso. Eu posso simplesmente tankar esse bicho. Oxi. Trocou de lugar com a árvore, mano? Qual é o bicho indo um 2x1 comigo aqui, velho? Obrigado pela staff, by the way. Para de correr de mim, velho. Para de dar dash. Bicho chato. Ash of War, Golden Land, beleza. Aqui em Deepwood Depths, rapaziada, pra chegar no Forte Sax era super suave. A gente só precisava passar... pelo ninho das formigas, né? Dar uma andada por aqui, dar uma subida pra lá, pra cá. Qual que era o caminho mesmo, cara? Qual dessas raízes? Tinha que pegar uma dessas raízes aqui. O problema é que qual era, né, velho? Dá pra cair aqui? Não, não dá pra cair aqui. Muito damage. Acho que eu fui pelo caminho muito errado. Muito bem, a raiz então era... ah, era mais do canto. Pode crer. A gente tem que passar pelo buraco da formiga. Eu sempre me confundo nessa parte. Eu sempre pego o caminho errado. Tudo errado, né, mano? Por aqui, depois vira pra cá... pula nesse pau aqui, isso, mano. Aí a gente entra no buraco. Como é que chama o nome da fobia de formiga, rapaziada? Porque eu tenho uma certa fobia de formiga aqui, velho. Pula aqui, beleza, chegamos no final. Agora a gente só precisa chegar na cidade e fazer o parkour. Nada demais. Olha lá, olha lá. Tem um brilhinho ali, rapaziada, vamos lá. Mas tem um outro brilho ali também. Nossa, não. Eu espero que, não, que a gente não tenha que passar por isso aqui tudo que nem... parece que continua igual, deve dar pra subir daqui, velho. Mas o ponto é, se eu não posso usar o cavalo, eu não vou conseguir fazer os pulos, né? Tem isso. Ah não, conectar a raiz ali direto, mais fácil, né? E agora eu quero saber o que é aquela construção ali embaixo, velho. Se eles mexeram naquilo ali, porque eu não... aquilo ali tá muito diferente. Enfiaram um templo aqui de uma maneira meio estranha, entendeu? Enfim, Forte Sax, rapaziada. Ah, não é possível. Entendo as luzes, né? Claramente as luzes, né, mano? Provavelmente fazendo aquela paradinha das três chamas do Dark Souls 3 pra enfrentar os Abyss Watcher, né? Beleza, vambora. Mas o que é isso? Uns esqueletinhos fortes, não?
Tá bom. Deixa vocês pra lá. O que eu posso fazer? Eu posso passar. Nossa! E eu achei que tancava, né? É, rapaziada. Era uma vez um cara que se achava tanque. Eu nunca ia imaginar que possivelmente eu poderia levar IK tendo 70% de redução de dano. Solado. E aí, seu otário? Ah, eu tenho que matar ele de verdade. Ali embaixo, ó. Tem que dar um jeito de chegar ali. Pô, essa parada de você não poder usar o cavalo aqui é sacanagem, velho. Só por causa do parkour? Tá com medo de eu fazer parkour? É. Certo, a gente teria que dar um jeito de entrar nesse lugar aqui. O que não me parece difícil. Pra esse canto aqui então, beleza. É daqui suas maiden. Fizeram uma mini dungeon aqui só. Nada demais, pô. Super tranquilo. Ah, aqui, já tem a névoa aqui. Bom demais. E você, a menina do chicote? O que você guarda aqui? Dagger Opus. Isso aqui parece um negócio legal, hein? Where is you? Oi! Há quanto tempo? Pensei que eu nunca ia ver um de você na minha vida, mano. É um Dragon King Soldier de Noxtella. Porra, mas o ruim desse bicho é acertar ele. Ele tem o mesmo problema de hitbox do clássico. E os movesets desse bicho aqui tá nervoso, hein? Frostbite, os caramba. Great Enemy Felled. Beleza, mais um que foi. Mais um pra gente desbloquear a arena. Eu só espero que na Batalha do Fortissex, Radiante Ruin of Night, a gente tenha o... ele direto, tá ligado? Sem precisar ficar lutando com os campeões da FIV sem fazer a quest. Porque se for assim, mano... se precisar fazer a quest, meu Deus! Altos problema, companheiro. Vamos ver a próxima luz, onde é que tá? Falta um lugar pra ir, mano. Nem um pouco complicado, já chegamos, já tá ali até o portal. Eu acho que o caminho é por aqui. Estou vendo que isso aqui é um baita rolê mesmo, hein? Quem que é o bichão daqui? Quem que é o brabo? Não. Você não. Crucible Knight, não! Eu odeio Crucible Knights. Ele dá um dano considerável pra um bicho que tá, tipo... um boss... pra, tipo, tá dando menos 70% de dano. Tome dano. Tome dano. Solado, meu parceiro. Vai embora. Sai daqui. Crucible Tree Helm, Crucible Tree Armor, beleza. Aí, ó, o caminho do Dragão Lich está aberto. Maneira essa parada de você enfrentar os boss. Mas o forte não tá aqui não, mano. Vamos por garantia, mesmo que não tenha nada. O ele direto. Ótimo. Vambora, rapaziada. Forte Saques. Eu vim aqui pra te mostrar o verdadeiro poder. Você pode até ter relampaguetes, mas eu sou a loucura. Eu já tô tão OP que não faz nem diferença, tá ligado? Olha a vida rilando, olha a vida rilando. Sozinha. Ai, que dor. Ai, que dor. É, Forte Saques. Trevas, mano. As trevas lhe aguardam. A lembrança do Dragão Lich. Shining Relic de novo. E a runa grande da necromancia. Ok. Derrotamos. Pegamos o que a gente precisava pegar, né, velho? A gente teria que derrotar ou um ou outro. Então a gente derrotou um deles. E agora eu acho que o caminho pra Farum Azula tá aberto, não? Inclusive, pra onde que a gente vai se a gente pegar esse portal? Será que a gente vai pra capital, que nem no jogo padrão? Yes! Aparecemos aqui na capital. Uma coisa que eu queria tirar uma curiosidade. Na entrada da capital tem um pau que não tinha aqui antes. Este pau aqui. Vamos ver até onde ele leva a nós. É um caminho pro elevador das montanhas dos gigantes. Tá, não que me interesse. Vamos pro caldeirão, meu parceiro. Pois é, loucura, loucura, loucura. O caldeirão é nosso de novo. Depois de ter feito tudo que a gente precisava ter feito, derrotamos todos os lords, pegamos todas as paradas. Tudo que é necessário agora é passar, não? Seek Malikat, the Black Blade. Ah, então... então quer dizer que... a entrada de Farum Azula não é aqui? Se tá faltando pra gente derrotar o Malikat, quer dizer que a gente podia ter ido pra Farum Azula de alguma outra maneira. Não é possível, velho. Sinceramente, não é possível. Vamos pra os quatro campanários, rapaziada. Inclusive, rapaziada, se vocês... se não foi essa a maneira de acessar o Farum Azula, deixa aí nos comentários como é que a gente vai fazer pra entrar em Farum Azula pra você aí que já jogou o mod, beleza? Porque muito provavelmente, quando a gente acender aquele caldeirão, então vai simplesmente iniciar o fim do jogo mesmo, tá ligado? Eu vou tentar nos quatro campanários, porque tem uma entrada pra Farum Azula, entre aspas, nos quatro campanários, né? A gente tem que procurar por um campanário dito como Crumbling Lands. Esse aqui, Crumbling Lands. É o primeiro. A gente tem que usar a Imbued Key, que a gente pegou. A gente tinha pegado essa embuia aqui lá na Academia de Raya Lucaria, na real, há muito tempo. Vamos ver. Crumbling Farum Azula. Chegamos. Não, não vai ter. Não vai ter? Nenhum caminho direcionado por aqui? É, não mesmo, rapaziada. Ou não, pera. Tem um caminho aqui por baixo, ó. Ó! Tem uma descidinha aqui.
Acho que a gente encontrou, hein? Eu acho que a gente desceu pra Farum Azula de maneira ilegal, mas a gente desceu, tá ligado? Mac, agora vamos pra Farum Azula, então, a partir daqui, mano. Olha só a gente metendo parkour em Farum Azula, rapaziada. Vamos, famoso, vambora, moleque. Quase que eu caí lá embaixo porque eu pulei errado, velho. Sério que a gente não vai chegar em lugar nenhum, velho? Sai daqui, rapá. Me respeita. Esse buraco é caível? Não me parece um lugar caível. Ah, tem um caminho aqui por baixo, ó. Mil e uma maneiras diferentes de entrar em Farum Azula apenas. A partir daqui é o final. Nenhuma mini entrada, nem nada. Definitivamente não. Não! Ah, eu caí na brecha! Não! Tá, mas definitivamente tem coisa aqui, velho. Um lugarzinho pra cair aqui, ó. Oh, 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 oh. Ok, a gente tem aqui o quê? Uma Great Smithing Stone. Beleza. Parece ser um boss específico, né? Então vamos entrar em Farum Azula pelos campanários, rapaziada. Meu palpite sempre esteve certo, nunca esteve errado. Cadê o bicho? Ah, eu lancei a Axe, cara. E aí, mano? Saudades? Porra, quanto tempo, mano? Eu fiquei com saudade tua aparecendo na capital, mano. Fico feliz que você encontrou o caminho pra sua família. Mas saiba que eu derrotei seu tio já, tá? Solado! Boa, meu querido Lance Axe. Foi bom te ver, mano. O problema é que agora tem vários outros rolês, porque a gente entrou por ali. Tem um caminho pra cá também, não? Se o Placido Sax aparecer do além aqui, eu vou ficar triste, tá? Cara, fala se isso aqui não é o caminho da serpente do Dragon Ball, velho. É literal, velho. Andar é mais complicado. Dá pra deitar aqui? Ó, não tem nada. Dá pra deitar, não dá não? Pô, eu quero chegar logo em Farum Azula de verdade, tá ligado? Tipo, no mapa mesmo. Parece que esse aqui é o fim do caminho. Chegamos num ponto sem volta, rapaziada? Ah, não! Ah, não! Seu dragão desgraçado! Vem cá! Deixa eu te dar um oi. Me dá um abraço. Me tomei do laser do Placido Sax novamente. Enfim, rapaziada, esse vídeo vai ficando por aqui. Se gostou, dá like, compartilha, se inscreve no canal. No próximo episódio, nós tentaremos derrotar o Placidius. Na verdade, a gente não precisa. A gente só precisa ir pro Malekith, tá ligado? Mas eu tenho que descobrir qual que é o verdadeiro caminho. Porque esse aqui provavelmente é só o caminho do Placido Sax, tá? Não deve ter um caminho daqui até Farum Azula de verdade. Pelo menos eu acho. Na verdade, deve ter ali, olha. A gente enfrentou o Lance Axe ali. Deve dar pra gente subir por ali até chegar aqui em cima. Eu não sei. De resto, valeu, falou e fui!